Se chegarem aí, manda Loki, por favor. Fusão do caralho. Manda Loki agora. Quer ficar aqui? Ou vai querer ir lá mais pra frente, lá no meio de tudo? Acho que aqui é o mais aberto que tem, velho. Desce rapidão, se não tiver nada, vai te liberar. Esse filho, desce. Barbosa, vai me cair, cuzão. Fudeu, vou ter que quebrar. Tô aqui, ó, vou buzinar, tá ouvindo? Se chegarem aí, manda Loki, por favor. Fusão do caralho. Manda Loki agora. Quer ficar aqui? Ou vai querer ir lá mais pra frente, lá no meio de tudo? Acho que aqui é o mais aberto que tem, velho. Desce rapidão, se não tiver.